Bicho, eu tô vendo, pelo menos aqui, né, no meu círculo, que tá uma discussão maior do que a própria qualidade do God of War, ou das reviews do God of War, o GOT, maluco. Tá todo mundo falando do GOT. Quem que vai levar o Game of the Year, o melhor jogo do ano, na premiação lá do The Game Awards? Isso daí é uma discussão que eu sabia que ia rolar bastante, mas não sabia que ia rolar tão imediato assim, tá? E hoje a gente vai comentar um pouquinho sobre isso aqui. Com base agora que a gente tem ali os dois jogos, né? Agora a gente não fica mais no campo da especulação. A gente pode falar um pouquinho qual dos jogos podem levar GOT. Mas eu já vou resumir aqui. Qualquer um dos dois. Mas calma lá, eu vou dar o meu palpite um pouquinho sobre isso. Não esquece de deixar seu like, se inscreve no canal e vamos comigo pro vídeo. Então, né? Eu sei que muitos vão me achar um tanto suspeito por falar do God of the Ring, porque, pô, o nosso canal é mais Souls aqui, etc. Só que eu gosto muito do God of War também, tá? Então eu acho que, por eu gostar tanto desses dois jogos, dessas duas empresas, né? Eu acredito que isso não vai mudar tanto ali o que eu vou falar aqui, o que eu vou tentar analisar em questão de Game of the Year, tá, galera? Mas lembrando que isso aqui também é minha opinião, tá? Então, óbvio que você pode ter a sua, é óbvio que eu não sou o dono da verdade nem nada. Então vamos lá, né? Quem eu acho, assim, pessoalmente tal, que vai levar o GOT esse ano, e talvez eu até faça aquela torcidinha. O Elden Ring, pra mim, tá bom? Mas o God of War pode ganhar perfeitamente, porque é um jogão. Ele fez tudo que o 2018 fez, que levou o GOT, e agora fez de novo e melhorou algumas coisas, né? Melhorou a questão de variedade de inimigos, por exemplo, né? Com coisas mais variadas, era muito troll lá no 2018. Então teve uma evolução natural por parte do God of War lá de 2018, tá? Então o God of War Ragnarok, ele é um jogo excelente e o 2018 era excelente. Ele pegou e manteve essa excelência no jogo, melhorando o que faltava melhorar. Então é o produto final ali que o 2018, do God of War 2018, ele é o produto final lapidado 100% ali, tá? Elden Ring, por sua vez, é um jogo que também ele é muito semelhante aos jogos Souls da From Software. Mas ele apresentou uma grande novidade, que foi o seu sistema de progressão e seu sistema de mundo aberto, que, né, quebrou um pouquinho, que algo que só ali o Breath of the Wild tinha feito, mais ou menos, quebrou um pouquinho a nossa forma de jogar jogos de mundo aberto, onde a gente está acostumado com um padrão que ficou até considerado mais genérico, né, que é o padrão que a gente tem de jogo aberto, mundo aberto da Ubisoft, por exemplo. Então, né, a forma de progressão e de prender o jogador ali no mundo aberto de Elden Ring, sem contar muito do que você tem que fazer e você fica por parte disso de explorar, né, esse sistema de mundo aberto de Elden Ring foi a grande novidade dele, apesar de ainda ter uma base Souls que a From Software já fazia. Esse é um resumo dos dois jogos aqui, beleza? Então vamos lá, porque assim, né, o Elden Ring ele tem uma notinha um pouco maior que o do God of War Ragnarok, só que notas no Metacritic, né, não quer dizer que o jogo vai ganhar GOT ou não. Até porque Red Dead 2 tem uma nota maior que o God of War 2018. Ele não levou o Game of the Year. Muitos acham isso injusto e tal. Eu não acho, não chego a achar injusto, tá? Então vamos voltar um pouquinho no tempo. Vamos voltar no GOT de 2018. Vamos voltar lá um pouquinho, tá? Para a gente analisar os dois maiores concorrentes do GOT de 2018. Red Dead 2, God of War. Red Dead 2, Masterpiece. Jogo excelente, atento aos detalhes, muito bem feito. Só que o Red Dead Redemption 2, ele era justamente uma evolução de anos do Red Dead Redemption 1. Ele manteve uma estrutura muito parecida, manteve o carinho da empresa muito parecido e evoluiu com o tempo. Mas ele era o Red Dead Redemption ainda, tá? O God of War, por sua vez, ele remodelou a franquia, ele trouxe uma nova, uma forma arriscada, né? Porque ele mudou a forma do God of War, ele mudou o estilo de gameplay, mudou totalmente o combate, mudou a progressão, a forma de contar a história. Ele foi um projeto arriscado, né? Não 100% arriscado, porque ele já era uma franquia que já tinha uma fanbase muito bem instaurada, mas, de certa forma, a gente pode falar que God of War 2018 foi arriscado. Tá? É mais arriscado por causa das mudanças do que o risco de Red Dead Redemption.
Red Dead Redemption era um negócio já certo de dar certo ali. O God of War poderia não ser muito bem aceito, mas foi, tá? Mas o God of War 2018, ele foi uma revolução na franquia do jogo. Ele, tipo, remodelou a franquia toda. Então, ele foi, se a gente for analisar desse ponto de vista, ele foi uma novidade, né? Uma novidade, um risco muito maior que o Red Dead Redemption. Por mais que o Red Dead Redemption seja basicamente beirando a perfeição de jogo. Então, eu acredito que lá em 2018, o critério para solucionar entre os dois foi esse. Foi a questão de novidade dos jogos e quantos esses jogos se revolucionaram e se mudaram, tá bom? Então, para mim, isso daí foi o critério lá. Agora vamos voltar pro GOT de 2022. Um cenário que agora é um pouco semelhante, só que o God of War na posição do Red Dead Redemption 2. Porque agora, o God of War 2018, ele, até os próprios desenvolvedores falam isso, ele não é uma revolução, ele é só uma evolução natural de algo que já foi refeito em 2018. Então, né, e isso aí não é um demérito também 100% pro jogo, porque, né, muita gente fala, ah, é igual e tal, mas tinha que ser igual, é uma evolução natural. É igual com as melhorias que o 2018 não fez. Só que ele não tem justamente esse fator novidade que ele teve lá em 2018. E que, ao meu ver, foi isso que o contou como o GOT de 2018. Por um outro lado, quem está mais ou menos na posição do God of War de 2018 é o Elden Ring. Porque o Elden Ring, ainda por mais que ele apresente uma base de gameplay, principalmente, com os jogos Souls, né, que não são tão novidades assim, o sistema de mundo aberto dele dentro do universo desse jogo foi algo novo e foi algo bem feito. Foi algo que, cara, você vê muita gente elogiar o Elden Ring a forma absurda como eles prenderam os jogadores e fizeram os jogadores gostar, como a exploração ficou gostosa. Ele mudou um pouquinho, ele deu uma mexida nos jogos de mundo aberto que estava muito estagnado. Então, se a gente for ver por este ângulo de novidades, o Elden Ring tem um peso maior. Então, né, é o que eu falei, eu acho que o Elden Ring tem grandes chances de ganhar por esse motivo, analisando o padrão do próprio God of War em 2018. Mas, temos mases aí. A gente tem a questão da recepção por parte de quem dá o GOT pro negócio, né? Porque a indústria, pelo menos, tem ali uma inclinação muito maior, pelo menos atualmente, a jogos mais com mais narrativas. A jogos com uma narrativa mais encaminhada, uma narrativa mais mastigada para o jogador. E isso, muitas vezes, em muitos jogos, acaba contando um pouco mais do que a própria gameplay do jogo, tá? Então, eu pelo menos, eu tenho esse sentimento, tá? Eu posso estar errado, mas eu tenho esse sentimento um pouco de que eles priorizam um pouco mais jogos com uma narrativa mais bem contada do que um jogo com uma gameplay melhor, entendeu? Porque é um jogo mais focado em gameplay, entendeu? Então, também tem esse porém. Por isso que eu falei aqui no começo do vídeo. Eu acho que qualquer um dos dois tem... tá entre um e outro, obviamente. Mas aí vai lá e ganha o... sei lá, Diablo Immortal. Eu acho que os dois estão num nível muito ótimo. Tipo, os dois são jogos basicamente no mesmo nível. E o que diferencia esses jogos é o que cada um apresentou de novidade, tá? E o God of War apresentou menos, no meu ponto de vista, tá? Então, eu acho que se analisarmos desta forma, sim, temos o Elden Ring um pouquinho tomando vantagem. Mas também podemos analisar desse lado, do que a indústria prefere, que são jogos mais como narrativas. E isso pode dar o God of War tranquilamente a vitória também. Enfim, sendo que eu falei aqui, eu torço um pouco mais pro Elden Ring, mas eu ficaria feliz com os dois ganhando, eu gosto muito dos dois jogos. Os dois jogos são absurdos, e mesmo se o Elden Ring perder, eu vou entender que ele perdeu para um competidor muito absurdo, entendeu? Então, mano, eu vi muita gente brigar, inclusive, por causa disso. Gente, não precisa brigar por causa disso, cada um torce pro seu jogo ali, a gente tem que torcer como se fosse só uma brincadeira, porque isso não vai mudar a qualidade do jogo, isso não vai mudar se o jogo é bom ou ruim, não vai, o jogo não vai deixar de ser bom, o jogo não vai deixar de ser ruim. Você não vai ganhar dinheiro por isso, né? Quem vai ganhar dinheiro são as produtoras. Eu só acho que o GOT só impacta muito mesmo ali quando é uma empresa menor que ganha, porque é uma divulgação legal pra ela.
Mas nesse caso, cara, são dois grandes ali, basicamente. E os dois têm chance. Mas é isso aí, esse bate-papo que eu queria trazer pra vocês. Deixa aqui a opinião de vocês. Eu sei que tem muita gente que acha que o Gol vai ganhar e tal. Mas isso aqui foi fazendo mais ou menos uma análise do último. Do último, né? Do de 2018, tá? Óbvio que essa minha visão pode estar errada, mas também pode estar correta. Mas é basicamente isso. Dois jogaços aí, né? Maravilhoso. Isso aí, joguem os dois. Compra lá o Ragnarok também no nosso link aí, tá aí na descrição pra vocês. Vai lá que vocês já também dão um help aí no canal. E é isso, eu fico por aqui. Abraços e tchau.